Bom dia, Seguimosos. Vocês me desculpam o sumiço, mas é porque eu acho que eu tava me expondo demais. Sabe, eu quero entrar agora numa vibe mais low profile. Eu quero postar foto de paisagem, de azulejo, postar foto de prato bonitinho. Sabe, eu tava vivendo algo assim, muito exposto. Eu não sou assim. Qual é a história, menina? Tu quer o quê? Tame vergonha, tu quer mudar a tua personalidade, é? Todo mundo sabe, avô, que tu é uma rapariga, aquela rapariga paia. Sai daqui. Fuleira. Sai daqui, vai passar assume o que tu é. Sai daqui. Deixa eu te mandar um personagem. Vamos comentar uma coisa, tá? Cada dia mais difícil descobrir se uma pessoa está solteira. O povo acaba relacionamento, a gente não posta um esclarecimento, não posta uma foto com a música de solteirice. O povo apaga só e espera a gente adivinhar. Aí a pessoa vai lá se arriscar? Pra acordar careca? Não. Tem dizer, viu? Uma palhaçada esse povo. A pessoa doida pra escutar o barulho do foguete e não consegue mais. Porque o povo agora quer, não quer nem falar o porquê que separou, anunciar que separou. Que palhaçada. Cansada, mas estou feliz. Dias de luta. A vida me ensinou a nunca desistir, nem ganhar, nem perder. Eu tô ficando velho, mas tô ficando gostoso. Enfim, Seguimosos, bom dia, um ótimo sábado pra gente. Vou treinar, porque eu não treinei direito não essa semana, né? Não podemos dizer que eu não trabalhei essa semana aqui. Precisa comparar a loucura que foi, quase uma CLT. Vou treinar agora direitinho. Depois acho que eu vou dar uma passeada com a Lady, e a gente vai passear, tá? A gente já bota um lookinho bem sábado, São Paulo tá um calor do satanás. Tá um calor que não é da glória. Vamos embora. Casca de bala, eu e casca de bala. Na minha boca, me levar pra cama. Ela só quer andar agora igual o Chiquinho da Eliana, com esses cabelos pra cima. Oxi. Ontem tava emborcado para baixo, você não viu não? Não, ontem eu vi só ele assanhado, que você passou o dia dormindo? Trabalhando. E trabalha de olho fechado, é? Tá igual a vaca agora, é? Porque a vaca trabalha de olho fechado. Eu não sei dessa história não. É, minha filha, quando ela tá de olho fechado, ela faz leite condensado. Assim, tu inventou esse negócio, já menino? Que ela me contou ontem essa piada. Repara, tu vai pra onde com essa jaqueta de couro, Lady? Andar em Maceió, me diga. É pra São João. Sim, São João, você vai pra onde? Nova York, é? Ah, porque quando sabe, você vai ficar no Nordeste comigo. Mas se usa isso no meio de São João. Mas não gostei, não, porque eu queria que pelo menos ficasse assim. Ai, não, só um lençol. Não sei por quê, bota um número e é outro. Eu vesti um M. Não é, mas é tamanho G. Sim, meu filho, mas eu vesti o PP. Mais uma vez, o gordo sofrendo sem poder levar a roupa. Cadê mulher pra reclamar? Deixa eu ver esse crochê aqui. Não. Ai, que lindo! Olha. Mulher, você não é culta assim, não. Você usa mini saia e cropped. Olha aqui o cropped e a sainha. Pega pra provar. M. P. Você não vai de PP?
isso daqui, olha o que o povo fizeram, só porque é maior, levaram a roupa de dentro. Isso é o que? Não tem mais não, só tem blusa. Ah, é a pessoa que fala o conjunto da roupa. É, cada uma peça é um valor, é? É óbvio. Oxe, vamos embora. Vamos, eu dou de presente, que... venha. Eu pensei que eu tinha gostado. Eu lhe dou de... Gostou não, foi? Eu lhe dou de presente, venha. Não. Venha. Eu sou louca com eu lhe dou de presente, venha. Não, Álvaro, é muito caro. Olha, olha, um preço. O cropped, outro preço. Barato o cropped. A saia, outro preço. Quando juntar isso tudo, dá pra levar umas é duas. É um look, eu lhe dou de presente. Não, bora sim, bora. Eu não gostei, eu não. Eu pensei que eu tinha gostado. Eu dou de presente. Gostei, é. Achei que ia ficar feio. Eu também. Então. Nada. Álvaro, leva. Não. Bora. Por favor. Menina, o povo tá aqui, tá com a peste fazendo coisa desse bicho, né? Olha que lindinho. Que é isso? Vou botar no controle da lá da minha casa. Da chave? Da tu não vai dar isso no bolso, é não. O controle agora. Ai, cada uma. É o quê? Isso aqui não é de mulher, não? Não, é de homem. Ih, é? Acharam que são masculinas, isso é homofobia, viu, lady? Não, homofóbica. É porque eu não sabia, não. Nunca vi nenhuma roupa de homem assim que estica. Não, você não tem que ver. Social. Das pessoas querem editar o que os homens querem usar, é? Não. Sou feminista. Nunca... Apaguei isso, tá? Sou cachorro. Ó, pra quem tá pedindo liquidação, queria falar pra vocês que encerra segunda-feira, tá? O restado dos 40 mil é segunda-feira, mas ela tem um bilhete premiado valendo 12 mil reais, que é o 044444, tá? Se você achar esse bilhete aqui, você leva 12 mil e concorre ainda a 40 mil reais segunda-feira, tá bom? O link tá aqui, só clicar e participar. É só uma mordidinha, viu? Use prestígio, se você comer isso tudo, eu dou na sua cara aqui mesmo, viu? Ainda gastou na moeda. Quase mordia meu dedo, nojento. Não vou lhe dar mais nada. Olha que bichinho. Cachorro. Bem pregado que os outros estão olhando. Sem saber comer as coisas dos outros direito. Nojento. Pelo amor de Deus, meu negócio dormiu. Ai, minha, tem coisa ainda. Tem coisa ainda nada. Cala a boca. Que vergonha, você nunca vai viajar comigo. E eu não vou dar mais lanche a você mais. Olha quem voltou, Memeto. Quem sou eu? O Neto. Tá com saudade de mim? Sim. Tem certeza? Tenho. E tá feliz de me ver? Tô. Isso, agora faz um A. Um A. Um A, que lindo. Escreva um A pra gente ver. Tracinho agora no A, o tracinho. Isso, ó, de novo. Ó. Ó. Depois do ó? Não, depois do ó! Depois do ó, aqui. Aqui, ó. É. E agora um tio. Uma cobrinha aqui. Tic. Tic. Ó, oh, arrasou! Já. Que nome é esse? Já. Ó. A. Do.
Castaways. Sente a paz desse lugar. Dá vontade de ficar pra sempre. Cala a boca, menino! Tá com a peste no couro, é? Calma, mas eu quero cala a boca, pesquisa! Povo, já tô em Maceió. Deixa eu falar pra vocês que estão participando da ação. Já saiu o bilhete premiado, viu? Vou deixar pra ligar na segunda-feira junto com outro prêmio. Que eu faço de uma vez só. O que é que eu ia falar, meu Deus? Acho que vou dar uma sumida amanhã. Botar a cabeça no lugar, começar a segunda depois com o pé direito. Tomara que faça só pra pegar uma praia, relaxar pra segunda a gente voltar com tudo. Minha cabeça essa semana... Tem um bom tempo que eu não sumo aqui, né? Vocês estão muito cheios da graça. Dá uma sumida, vocês sentirem saudades. Deu essa semana, assim, muito intensa. Todos os portais. Enquanto eu estava viajando, chegou aqui um negócio que eu comprei na Shopee, bêbada. Que passou no Rio, assim, um negócio. Disse, deixa eu ver se na Shopee tem. Aí comprei e chegou. Demorou, mas chegou. Aí eu vou abrir amanhã, testar. E eu acho que vai render um Rios isso aqui. Dá um Rios. Aí se ficar bom o Rios, eu posto. Se flopar, eu apago. Sabe como eu sou? Mas já tem um pouquinho de mim amanhã também. Tá bom?